Então vamos lá, página 43 agora, perdão. Desculpa. Então vamos ali na página 43, deduzir uns detalhezinhos. Essa parte era uma parte que eu tinha dificuldade ainda. No segundo ano eu ainda ficava meio cabreiro com essa história de usar letrinhas. Letrinhas me incomodavam às vezes. Então vamos lá. Página 43, na parte de troca de ideias. Esta figura representa um hexágono regular inscrito em uma circunferência. Analise-a e responda. Então tu vê, ó, tinha uma circunferência e nessa circunferência o cara fez um hexágono regular. Finge que o meu hexágono é o mais regular do mundo, tá? Olha como os lados são iguais, impressionante. Bom, era só essa figura que tem na de vocês, né? Ele não fez nenhuma outra figura naquela ali por enquanto, né? Foi de boa. Ele até deu nome aos vértices para te ajudar. A, B, C, D, E e F. O que é um hexágono regular? Isso, uma figura que tem seis lados iguais, né? Seis lados iguais, isso que é importante, ou congruentes para ficar mais bonito, né? Porque se tu for ver, ó, esse lado não é igual a esse, né? Um tá virado assim, o outro tá virado assado. Concorda comigo? Então é por isso que na matemática a gente chama de congruente, para dizer que tem o mesmo comprimento, né? Não que eles sejam absolutamente iguais. Então, hexágono regular é a figura composta por seis lados congruentes. Ou, para ficar mais bonito ainda, é o polígono, certo? É o polígono convexo, certo? Para não dizer que, né, que eu posso fazer um hexágono regular e um dos lados dele colocar para dentro aqui. Eu poderia pegar esses dois lados e colocar aqui para dentro, vê se tu concorda comigo. Né? Eu posso pegar esses dois lados e rebater aqui para dentro, né? Concorda? Aí eu apago isso aqui. É ou não é um hexágono regular? Tem seis lados, todos iguais, só que é, a gente não chama ele de hexágono regular porque não é um polígono convexo, é um polígono côncavo, cavadinho para dentro, né? Então já é bacana. Vamos enriquecer então. Vamos enriquecer. É o polígono convexo. É o polígono convexo que possui seis lados congruentes. Ah, agora ficou ninja. É o polígono convexo que possui seis lados congruentes. Assim a gente está eliminando a chance de um cara fazer uma figura diferente daquela que a gente está pensando. Beleza. Letra B. Ó, a resposta do cara da apostila, ó, um pouquinho diferente da minha. Vou ler pra ti como é que o cara da apostila respondeu, só pra tu sentir. É um polígono de seis lados com medidas congruentes e seis ângulos com medidas congruentes. Ele quis deixar claro que se os lados são iguais, os ângulos também são iguais. Então a resposta dele quis deixar isso claro. Se bem que a gente já tava com essa noção, né? Porque lembra do triângulo equilátero? Eram três lados iguais e os ângulos eram todos 60, iguais. Quadrado, quatro lados iguais e os ângulos são todos iguais, né? Essa é um raciocínio que a gente já tinha antes, mas bacana, o cara escreveu já aproveitando isso para reforçar essa ideia. Letra B. Com o auxílio de uma régua, trace as diagonais desse polígono e responda em que ponto, em relação à circunferência, as diagonais se cruzam. Então, peraí. A diagonal ela vai de um lado até o outro, né? Até o outro lado extremo, ó. Aqui eu tenho uma diagonal, aqui eu tenho outra diagonal, certo? Aqui eu tenho outra diagonal. E onde é que as diagonais se cruzam? No centro da esfera. Professor, eu tracei outras diagonais como essa aqui, ó. Essa aqui também. Eu te confesso, elas também são diagonais, tá, gente? Mas ele não estava interessado nessas outras. Ele estava na diagonal que sai de um lado e vai até o extremo lado oposto. Certo? Então tem outras diagonais menores ali. Ele estava interessado nas diagonais maiores. Então essas que eu fiz mais fraquinho aqui, ó, ele não estava preocupado com elas. Só com as que eu fiz mais forte. Com certeza, né? Elas se cruzaram no centro. Onde elas se cruzam? No centro da circunferência. Então tu vê, né, cara? Muita parte aí era só usar o bom senso, ler. Ele estava fazendo paulatinamente para te aprender a construir a figura por conta própria no futuro. Quando tu
precisar decompor um hexágono, né? Ele quer que tu tenha essa capacidade de sozinho traçar as diagonais. O que que se formou ali se a gente apagar essas diagonais mais fraquinhas? O que que a gente pode perceber aí? Seis triângulos, né? É, e são triângulos muito, muito famosos esses aí. Por isso que nós vamos poder matar a charada logo, logo. Que figuras geométricas as diagonais formaram na parte interna do hexágono? Quantas são? Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis triângulos. Letra D. Aliás, essa era a letra B ainda, né? B1 e B2. B1 e B2. Seis triângulos. Agora sim, o item C. Classifique os triângulos em relação às medidas dos lados. Justifique. Pessoal, esses triângulos, esses ângulos aqui têm que ser todos iguais, ó. Por quê? Porque se esses lados são iguais, os ângulos internos também têm que ser iguais. Alfa, alfa. E uma volta toda. E nessa volta toda tem seis ângulos alfa. Tá multiplicando, passa dividindo. Assim eu consigo provar matematicamente que cada ângulo daquele é 60 graus. E o triângulo que tem os ângulos internos iguais a 60 é chamado de triângulo equilátero. Então, triângulos equiláteros. Com isso, meus amigos, eu posso garantir que aqui também é L e aqui também é L. Cada um desses traços aí é L. Ele pede para fazer a justificativa, né, de certa forma. Né? Ele pede para fazer a justificativa disso. E eu não justifiquei ainda. Eu só calculei o ângulo alfa, né? Para eu poder justificar que eles são equiláteros, eu tenho que provar que os outros ângulos também são alfa. Também são 60, concorda comigo? Porque eu posso ter um cara que tem um ângulo de 60 e os outros dois sejam ângulos diferentes. Um pode ser 100, outro 20. Não é? Dá 180. Concorda comigo? Ah, pessoal, mas visualmente dá para ver. Não, mas eu tenho que provar matematicamente. Não posso confiar no que meu olho vê. Então, olha que bonito. Posso chamar de R isso aqui, né? R e R. Nós sabemos que vale L automaticamente, né? Mas eu tenho que provar que esse R é igual a L. Concorda comigo? Eu vou chamar esse ângulo aqui de beta e esse ângulo aqui de gama, só para poder fazer a minha prova. Então, olha só, como R é oposto a alfa e R também é oposto a alfa, não, né? R é oposto a beta. R é oposto a beta, obrigado, amigo. E R também é oposto a gama. É oposto a gama. Podemos concluir que... Pois não? Hã? Muito obrigado. Beta é congruente a gama. Tudo bem para vocês? Então, olha só. Existe uma noção que a gente tem de triângulos que já estamos desenvolvendo desde o ano passado. O ângulo é oposto ao lado, o ângulo é proporcional ao lado oposto. Beleza? Então olha só. Se eu tenho um triângulo, eu te digo que é o lado A, B e C. Se eu digo que A é maior que B, que é maior que C, e eu tenho os ângulos alfa, beta e gama, o que eu posso dizer a respeito dos ângulos? Alfa é maior que beta, que é maior que gama. Ou seja, o lado maior é oposto ao ângulo maior. O lado médio é oposto ao ângulo. E o lado menor é oposto ao ângulo menor. Tudo bem para vocês? Por isso que o triângulo equilátero ele tem todos os ângulos iguais, porque tem todos os lados iguais. Quando eu comecei a fazer a conta, eu pude garantir que esses ângulos eram iguais. Por que eu garanti que esses ângulos eram iguais? Porque são opostos a lados iguais, tá vendo? Por isso que eu pude confirmar que eles eram iguais.
Então, por isso que eu pude fazer esse cálculo. Aí eu descobri só um dos ângulos, que era 60 graus. Aí, ó, para provar matematicamente que ele era triângulo equilátero, isso aqui era uma suposição ainda. Como R é oposto a beta? Como assim, professor? Ó, raio. Esse raio não é o raio da circunferência? Ele é oposto ao ângulo beta e também é oposto ao ângulo... Já que é R e R, eles são iguais, que é o raio da circunferência, e está oposto a beta e a gama, então eu tenho que concluir que beta e gama também são congruentes, são iguais. Agora, olhando para um dos triângulos, alfa mais beta mais gama é igual a quanto? 180, não é isso? Que é um triângulo. E como beta e gama têm o mesmo resultado, eu posso dizer que alfa, que eu já sabia que era 60, mais beta é igual a 180. Beta mais beta, 2 beta. 180 mais, passa para o outro lado, menos 2 beta é igual a 120. Está multiplicando, passa. Agora eu provei matematicamente que o beta vale e o gama também vale. E aí eu posso garantir que o triângulo era do tipo... Eu ficava puto nessa hora. Essa hora eu ficava louco. Eu, pô, que babaca, já sei que é equilátero, vambora. Vamos, chega. Mas não, cara. Principalmente depois que tu vai pra faculdade e tu vê que tu não pode. Ah, é porque tá ali, óbvio. Tem que provar porque que é. E agora sim eu provei. Então, ó, só agora é que eu provei, ó. Só depois que eu descobri que beta e gama são iguais e também valem 60 graus, é que eu pude garantir triângulo equilátero. E tu vê, ó, eu ia só fazer aquela prova parcial de cima. Eu voltei atrás porque eu li a palavra assim, ó, justifique. Ah, aquilo ali me deu medo. Isso foi a exceção dos ângulos internos do hexágono, que é 720, e dividisse nas... como é que é? Diagonais ali e dividisse com dois. Deixa eu ver se eu entendi. Tu achar a soma dos ângulos externos? Não, os internos. Ah, tá. Acha a soma dos ângulos internos do hexágono, pelaquela formulazinha que a gente viu, certo? É, divide cada ângulo interno em dois ângulos. Ótima, ótima maneira de provar também. Então, olha só. O amigo levantou uma outra maneira de provar. Soma dos ângulos internos é igual a 180 N menos 2, não é isso? Já que é um hexágono, a soma dos ângulos internos vai ficar igual a 180. 6 menos 2, 4. Soma dos ângulos internos, 400 mais 320, 720. E são 6, né? Dividindo por 6 dá 120. E dividindo por 2, considerando que esse aqui corta bem ao meio, né? Fica 60 e 60. Seria outro caminho de fazer a prova também. Bem prático. Parabéns. Muito bom. Vamos, eu nem vi qual foi o que a apostila usou. Vamos ver. A apostila disse assim, ó. AOB. Quem que é o ângulo AOB? Deixa eu ver. Ele chamou de O esse cara aqui, né? Então o ângulo AOB é esse aqui, ó. O ângulo AOB é 360 dividido por 6. Então o começo foi igual ao nosso, ó. Ele nem fez a conta, ele só disse, dividido por 6, nem explicou o porquê. O aluno é que tem que sacar que era 6 ali. A medida do raio da circunferência é igual de AO e BO. Realmente, né? De A até O e de B até O é a medida do raio. Concorda comigo? Chamou de RF. Assim, pode-se concluir que o ângulo OBA é congruente a OAB. OBA, esse ângulo aqui, é congruente a OAB, aquele ângulo ali. Tu vê, ele usou esse meu raciocínio aqui na hora de fazer a prova, certo? Não quer dizer que ele seja melhor que o teu, de forma alguma, pelo contrário, eu acho que o teu é mais prático que o meu, certo? Então ele fez pela semelhança dos ângulos. Desta forma, pode-se concluir que os ângulos medem 60 cada um, e aí ele fez aquela continha. É, ele se guiou por essa maneira de raciocinar, mas eu concordo que a tua é até mais prática. Faz a soma dos ângulos internos, divide por 2, já demonstrou que é 60 todos eles, e aí é equilátero. Parabéns, Otávio, ótima colocação. Letra D. Com base na expressão que determina a área de um triângulo equilátero, nós deduzimos numa aula passada, né? Determine a expressão que representa a área de um hexágono regular. Peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Recentemente, nós deduzimos a área de um triângulo. A área de um triângulo equilátero. Ele quer que a partir desta área, nós possamos deduzir a área de um hexágono regular. Eu não resisto. Eu vou deduzir rapidamente a área do triângulo de novo. É tão importante isso. L, triângulo equilátero, os ângulos são 60. Quero descobrir a altura. Se isso aqui é L, que é a hipotenusa, e é um triângulo retângulo, seno de 60 é o cateto.
oposto sobre a hipotenusa, 160, raiz de 3. O L está dividindo, passa. Descobrir a altura. E como é que é a área de um triângulo? Base vezes altura. Quem é a base desse triângulo? L. Quem é a altura? L raiz de 3 dividido por... Então a área de um triângulo equilátero ficou L vezes L. L ao quadrado, raiz de 3, dividir por 2 duas vezes é o mesmo que dividir por 4. E já que nós acabamos de ver que o hexágono é composto por 6 triângulos equiláteros, é só multiplicar por 6. Então está aqui a área do hexágono. Então a área do hexágono, para ficar bem bonitinho, né? Ficou como? Simplifica por 2 em cima e embaixo. 3, L ao quadrado, raiz de 3, sobre 2. Certo? Então o bonito, na verdade, é o cara saber a dedução da área do triângulo equilátero. A área do hexágono. Aqui, não quer ficar por 6. Né? Então eu resolvi fazer tudo ali de novo para ficar elegante. Porque se eu simplesmente tivesse decorado essa aqui, ó. Né? Tivesse decorado. E eu vou te falar, cara. Até hoje eu não decorei essa porcaria. L ao quadrado, raiz de 3 sobre 4. Porque é uma coisa tão boa de deduzir quando eu preciso. Claro que assim, como hoje eu dei essa aula para vocês, é possível que até o final do ano eu ainda lembre de cabeça. Mas aí tem as férias, entendeu? O cara toma uma caipira, toma uma cerveja, fica um mês sem dar aula, entendeu? Aí chega no outro dia, no ano que vem, 2014, se alguém me apontar na rua, aí do triângulo equilátero, de cabeça, você não sei. Dá um minutinho, um pouquinho. Ah, tá lá. L ao quadrado, raiz 3 sobre 4. E isso é que é bacana, entendeu? Não é tu decorar as coisas, é tu saber como buscar a coisa. Aí é eterno. No leito de morte, se o Alzheimer não tiver pesado, deduz de novo. Beleza? É, não sei, né? Claro, se é um problema degenerativo no cérebro, aí não tem mais o que fazer. Mas, aliás, eu te falei da leitura, né? Já contei? Lembra daquela palestra daquele senhorzinho? Escritor de livro, veio aqui um tempo atrás, aí, emocionante a palestra do senhor. Né? Esqueci o nome dele, a Fátima sabe o nome dele. Depois perguntei, tia Fátima, qual é o nome daquele senhor mesmo, escritor catarinense, que veio dar palestra aí pra gente? Ele conta lá, né? E depois a gente confirmou em sala de aula. Quem lê na vida adulta, né, tem assim, 85% a menos de... Na velhice, desculpa. 85% a menos de chance de ter Alzheimer, de ter Parkinson, as pessoas que leem. Imagina os caras que fazem exercício cerebral pesado, não só leitura. É, palavra cruzada, contas, né? Às vezes uma faculdade, cara. Imagina o cara tá aposentado, deprimido em casa. Vai fazer uma faculdade, pô. Se juntar a cursa da 9 de novo. Isso faz o cara voltar à vida. A depressão some, o cérebro volta a funcionar. Isso é muito legal. Então, para uma velhice com qualidade, meus queridos, pode preparar. Vai ter que estudar até o final da vida. Não tem jeito. É isso aí. Acabou a tarefa? Só isso? Já era assim? Ah, meu Deus. Então faz o seguinte, ó. Faz lá na página 44 a questão 1 e a questão 3. Só no número 4. Ímpar, aliás. 1 e 3. O par nós vamos abandonar. E é para agora, hein? A tarefinha eu passo daqui a pouco. Página 44, 1 em 3. Fazer agora. É, realmente tem que multiplicar por 1,7. É melhor usar o calculador. 1,7 aí vai ficar pesado. Quem sentir ali muita dificuldade, pode me pedir que eu aperto os botãozinhos da calculadora para vocês.